Sim. Socorro, o quê? Medo. Tá com medo? É. O quê? Troquei o banco, você viu? Viu? Troquei o meu banco? Hã? Pode ir, pode ir, pode ir. Ninguém pode virar aqui não. Thank you.
Tá. Não, tá frouxo. Tô atrás, pode ir quando você quiser. Não, quando você quiser. Você podia estar me esperando ó, de tal bom. Cuidado para entrar na via ali, tá? Pode estar vindo bicicleta. Dos dois lados. Tá da esquerda ou direita? Direita. Tá melhor a bicicleta? Tá mais leve? Tava bem vazio mesmo. Lotada a praia. A bicicleta tá passando aí, Ana. A bicicleta te passando. Briga antiga aí. Deve ser.
Barraco na praia. Passarinho, mingauzinho. Tá com a dor na mão? Ah, você podia usar aquela luva que eu comprei, né? Hã? Não, pra bicicleta agora. Não essa luva aqui não, aquela outra. No canto lá da pedra. Aí, vamos parar lá. Ali naquele quiosque para beber. Cada posto é o quê? Um quilômetro? Meio quilômetro, né? Acho que é 500 metros, né? Acho que o primeiro que a gente passou era 9, eu acho. Só andou 1 quilômetro. Cheiro de churrasco. Thank you.
bum, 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 bum.